Já enviou seu trabalho para Amped Sul? Ainda não? Então eu trago uma ótima notícia. A última prorrogação do período para submissão de trabalho vai até dia 23 de maio, próxima segunda-feira. Venha, submeta sua pesquisa, não deixe de participar daquele que é o maior evento de pesquisa e pós-graduação da região sul. Todos os programas de pós-graduação da região sul são organizadores desse evento e nessa 14ª edição temos a honra de sermos recebidos pela UniOeste com os seus programas de pós-graduação em educação. A Amped Sul vai ser no formato online em outubro e precisamos construir ela com você, pesquisador da área de educação, especialmente da região sul. Então venham, mestrandos, doutorandos, pesquisadores, venham partilhar conosco as suas investigações, os resultados da sua pesquisa. Contamos com você para continuar juntos construindo a nossa Amped Sul.